Thank you.
nome desta igreja, a Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro, queremos dar boas-vindas a todos vocês e desejar a todos nós, a todos vocês, internautas, radiovintes e vocês que estão aqui, uma semana especial. Que possamos juntos, até porque participamos de uma mesma comunidade e não é porque o culto acaba que a gente deixa de participar da Primeira Igreja, que tenhamos juntos, onde estivermos, dias especiais nesta semana. Convido você para compartilhar da alegria de se encontrar com alguém, em especial quem está ao seu lado, nesta noite, aqui na Primeira Igreja, para cultuarmos juntos a Deus. Fiquemos de pé e procedamos juntos à leitura de Isaías, capítulo 60, versículos de 1 a 3, e em seguida cantemos o hino Nasceu Jesus. Todos juntos procedendo à leitura? Levanta-te, resplandece, porque é chegada a tua luz, e a glória do Senhor nasceu sobre ti, pois as trevas cobrirão a terra, e a escuridão cobrirá os povos, mas o Senhor resplandecerá sobre ti, e sobre ti se verá a sua glória. Nações caminharão para a tua luz, e reis para o resplendor da tua aurora. Jesus, é nossa luz, é a Senhor de se mandar.
Feche os seus olhos. Nosso Deus, nós queremos neste instante agradecer-te a bênção de podermos celebrar a vinda do teu Filho a este mundo. Obrigado, Senhor Deus, pelas alegrias do Natal. E ajuda-nos a termos sempre em mente que o Natal verdadeiro não consiste tanto em comidas diferentes e em troca de presentes, mas consiste basicamente na adoração do menino, adoração daquele que se encarnou, que veio em carne habitar entre nós e depois, já homem feito, ir até a cruz e ali realizar a nossa salvação. Ajuda-nos, portanto, a sermos portadores desta mensagem à nossa sociedade, que tem do Natal conceitos às vezes equivocados. Ajuda-nos, Senhor Deus, a sermos luz para uma geração que tem problemas de tropeçar nas trevas deste mundo. E também nós pedimos agora a tua bênção para este culto, que ele possa agradar o teu coração. Oramos pelo coral Dominus, que vai cantar alguns hinos. Oramos por nós todos aqui, pelos amigos que nos acompanham pelo rádio, pela internet, dando-nos a todos o privilégio de ouvir a tua voz maravilhosa. Abençoa-nos, portanto, e ajuda-nos a sermos instrumentos da paz. Já que o Natal significa paz na terra, nós queremos pedir que tu nos faças instrumentos desta paz, que ao viver a vida de Cristo e ao anunciar o seu nascimento, a sua vinda, nós possamos também comunicar aos homens que a paz é possível. Por isso oramos pela segurança em nossa cidade, em nosso país. Oramos por aqueles que estão se sentindo inseguros neste momento, para que a tua graça possa também estar ao lado deles. É a nossa prece em nome de Cristo Jesus, nosso Salvador e Senhor. Amém. Queira sentar-se, irmãos queridos. Nós te louvamos, Senhor, nós agradecemos o privilégio de estarmos aqui, Senhor, na tua casa, de podermos nos reunirmos na tua presença para te adorarmos, para aprendermos mais de ti e
que em meio a essa Tua presença nós podemos também levar a Ti todas aquelas questões que nos afligem, todas aquelas questões, Senhor, que nos pesam no coração. Pai, nós queremos entregar a Ti, Senhor, essas pessoas que estão sofrendo em leito de doença, Pai, essas pessoas que estão impossibilitadas de vir à Tua casa, de ter essa alegria da comunhão com os seus irmãos. Senhor, visita essas pessoas, que elas possam sentir a Tua presença também, Pai. Pai, ajuda, Senhor, ser com aquelas pessoas que cuidam delas, ser com os familiares, dá, Senhor, a cada dia mais força, Pai, para que eles possam cuidar da melhor maneira possível, Senhor, e que eles tenham a sua fé em Ti renovada, Senhor, de que Tu podes curar, de que Tu podes restabelecer, assim sendo da Tua vontade. Senhor, nós também Te entregamos, Pai, a família do pastor Edmilson, Senhor, que sua vida foi ceifada de uma maneira tão rude, Senhor, tão ruim de nós realmente compreendermos. Mas Tu sabes de todas as coisas, Senhor. E nós oramos para que Tu possas extrair desta situação alguma coisa de bom, Senhor, alguma coisa que glorifique, que honre o Teu nome. Senhor, ser com aquela família, Pai, esse momento do ano é realmente um momento muito ruim para que aconteçam eventos dessa maneira, Senhor, dessa monta. Mas nós sabemos também que Tu podes dar a essa família o consolo. O Espírito Santo, Senhor, pode consolar essa família como ninguém mais pode. E é por isso que nós recorremos a Ti nesse momento. Senhor, nós Te agradecemos pelas ofertas e pelos dízimos que foram entregues aqui, Senhor. Nós pedimos que eles sejam usados com sabedoria, Senhor, para a Tua obra. Te agradecemos, Pai, novamente, pelo privilégio de podermos recorrer a Ti em toda e qualquer circunstância, sabendo que Tu nos ouves e que Tu cuidas bem de nós. Em nome do Teu Filho amado Jesus, nós Te oramos. Como acontece em cada Natal, nós temos vários coros da nossa igreja apresentando músicas especiais natalinas. Como é bom! Eu gosto quando chega o Natal, porque a gente tem a ocasião de ouvir músicas que a gente não ouve ao longo do ano, em geral, né? Então hoje nós temos o coro Dominus, coro de homens da nossa igreja. Se você é homem, gosta de cantar, mas não está cantando em coro nenhum, tá aí, ó, conversa depois com a Soraya Malafaia, regente, ou com José Roberto Borborema, presidente, né? E então pode cantar nesse coro bonito, como você vai ouvir agora. Quer dizer, o som é bonito, né? Quero dizer isso. Vamos ouvir então o coro Dominus louvando ao Senhor.
Convido a congregação a levantar-se, abrindo a Bíblia ou acessando a Bíblia no seu celular, no texto de João, capítulo 12. Evangelho de João, capítulo 12, versículos de 20 a 23. João 12, de 20 a 23. Entre os que tinham subido à festa para adorar, estavam alguns gregos. Eles se dirigiram a Filipe, que era de Betsaida da Galiléia, e pediram-lhe: Senhor, Senhor Filipe, queremos ver Jesus. Filipe foi dizê-lo a André, e os dois avisaram Jesus. Jesus lhes respondeu: chegou a hora de ser glorificado o Filho do Homem. Queremos ver Jesus. Vamos orar. Deus e Senhor, Pai eterno, Príncipe da paz, Deus forte, Deus que nos amou de tal maneira que enviou o Seu Filho, aqui estamos, ó Deus, diante das manifestações deste culto, através dos cânticos, através das leituras, estamos aqui, Senhor, dispostos a ouvir a Tua voz. Não permitas, ó Deus, que a nossa atenção divague por aí, mas que ela se concentre na pessoa de Cristo Jesus, bendita que é. E que nesta noite nós possamos, também nós, termos uma visão do Senhor Jesus, pois é no nome dEle que nós oramos. Amém. Queira sentar-se. Há muitas coisas que podem ser colocadas por detrás de um púlpito. Muitas coisas. Algumas têm a ver com o culto, outras nem tanto. E eu me lembro, nos tempos pré-ar-condicionado, que fui pregar numa igreja e aqui embaixo ficava um ventilador. Aquele barulhão o tempo todo jogando ar. Era muito bom pregar com aquele ventilador em cima da gente, era uma maravilha. Nos tempos, digo, repito, pré-ar-condicionado. Um pregador disse que foi pregar numa igreja e encontrou um telefone ali de baixo. E aí ele ficou se perguntando: mas para que um telefone ali de baixo? Se tocar, quem é que vai atender? É o pregador? Ou o pastor da igreja? Quem vai atender um telefone aqui debaixo do púlpito? Pois eu quero dizer a vocês que o versículo 21 tem sido usado por em muitos lugares, especialmente em escolas que preparam pregadores, em seminários, em escolas para isso designadas. O versículo 21 tem sido colocado e ali debaixo, dizendo: Senhor, queríamos ver a Jesus. É uma advertência para o pregador, para quem está ali atrás, o tempo todo, para dizer que aquela frase dos gregos é a mesma solicitação do povo a quem o pregador vai se dirigir. Nós queremos ver Jesus. Deve ser uma coisa horrorosa você participar de um culto em que o nome de Jesus não seja glorificado. Deve ser uma coisa estranha você louvar a Deus o tempo inteiro e o nome de Jesus não ser sequer mencionado. O povo diz, com os gregos, com toda a razão: nós queríamos ver a Jesus. A frase foi dita pelos gregos. Gregos que estavam em Jerusalém fazendo turismo religioso. Os gregos disseram: nós queremos ver Jesus. Quem eram esses gregos? Os comentaristas se dividem. Alguns acham que eram apenas judeus que moravam fora da Palestina e que, portanto, falavam diferentemente dos judeus nativos e falavam grego. Então, por isso, eram chamados de gregos. Pode ser. Outros acham que eram estrangeiros que se haviam convertido ao judaísmo e, portanto, o Novo Testamento os chamará de prosélitos, e essa gente é que estava aqui referida no capítulo 12 de João. Outros acham que eram, de fato, estrangeiros, eram gregos mesmo, da Grécia, etc., e por isso estavam ali em Jerusalém naquele dia. Não sabemos exatamente, mas ficam aí as sugestões. Prefiro crer que eram realmente os gregos, como a Bíblia diz, porque a palavra grego aqui também pode ser traduzida como gentios, né? Então, por isso essa dúvida. Agora, por que foram procurá-lo? Por que esses gregos foram procurar Jesus? Não nos é dito também no texto. Talvez por curiosidade.
ouvi falar nesse Jesus, esse ouviu falar, ouvi, e duas pessoas conversando, três, quatro, é bom, vamos ver se a gente conhece esse sujeito, assim como aconteceu com Zaqueu, lembra? Zaqueu queria, ele tinha uma curiosidade de conhecer Jesus, ver Jesus, nem conhecer, nem conversar com ele, só ver assim como é que era aquele rabino do qual tanto se falava na Palestina. Outros acham que foi o motivo foi um desejo de resolver algum problema. De repente, os turistas viram-se em apuros, e vamos apelar para Jesus, queríamos ver Jesus, queríamos falar com Jesus. Outros acham, terá sido por milagre, algum milagre que eles queriam ver Jesus fazendo, ou alguma necessidade, também o texto não diz. O texto nos diz que eles foram procurar Filipe. Foram procurar primeiramente Filipe para conversar com Jesus. Por que Filipe? Aí é uma coisa interessante. Provavelmente eles foram atraídos para conversar com Filipe, porque eles perceberam, gregos que eram, perceberam que Filipe era um deles, porque o nome Filipe não é um nome judaico, não é um nome hebraico, é um nome grego, um nome grego. Aliás, o nome Filipe vem de duas palavras gregas, philos, amigo, lembra de filosofia? Philos, amigo, e hipos, cavalo. Então Filipe é aquele que ama cavalo, amigo de cavalos. Tem um Filipe aqui, cadê o Filipe? Né? Amigo de cavalos. Significa isso. Então, provavelmente eles viram que Jesus, que Filipe era um do grupo apostólico, pensaram, esse aí tem esse nome grego, vamos procurá-lo que ele vai conseguir agendar para a gente conversar com Jesus. Foram procurar Filipe, mas Filipe ficou assim meio que enrolado, ele não sabia exatamente de imediato dar um encaminhamento à solicitação. Então, mas ele também tinha amigos. André era seu amigo no grupo apostólico, ele foi procurar o André. Então veja que um vai conversar com o outro e o outro e o outro. E aí André, eu acho que André pensou e concluiu alguma coisa assim, como assim? Que tal nós deixarmos o próprio Senhor Jesus resolver isso? Vamos deixar Jesus mesmo resolver isso? Então foram os dois, diz o texto, os dois foram falar com Jesus, diz ali o versículo 22. Filipe foi dizê-lo a André e os dois avisaram Jesus. Não sabemos se houve ou não a entrevista, o texto também não diz, mas eu confesso que é muito difícil imaginar Jesus fechando a porta para alguém que está batendo honestamente nessa porta, não é verdade? Difícil imaginar Jesus não atendendo os gregos, já que os gregos estavam ali querendo falar com Jesus, mas seja como for, o acontecimento, os gregos procurando o encontro com Jesus, nos mostra algumas reflexões, algumas coisas, aliás, dignas de reflexão. E a primeira coisa que nós vamos encontrar aqui, irmãos, é a necessidade de revelação especial. Revelação especial. Essa visita dos gregos revela uma impressionante verdade. A verdade de que os seres humanos, nós seres humanos, sentimos necessidade de uma revelação da parte de Deus para conosco. Eu vou recolher aqui de um autor chamado Miguel Rizzo Júnior, e ele cita algumas frases, é um pastor presbiteriano de gerações passadas, 1940, 1950, e num livro dele, ele cita alguns gregos famosos que falam do desejo de se ter uma revelação especial. Por exemplo, ouça essas palavras: não é fácil conhecer os deveres a não ser que o próprio Deus os ensine ou nos ensine, ou alguma pessoa que os tenha recebido de Deus ou os tenha conhecido por algum processo divino. Por algum processo divino. Frase dita por Pitágoras, não era crente, mas dizendo aqui que não é fácil conhecer os deveres, a não ser que o próprio Deus os ensine. O próprio Deus se revele aos homens o que os homens precisam fazer em termos de dever. Então, essas palavras são de Pitágoras, ele está confessando nestas palavras tão claras que ele precisa de uma revelação. Ouçamos ainda uma outra grande mentalidade, outro grande grego, disse essa frase, depois vou dizer quem foi que disse, ele disse assim, olha, esperemos com paciência até que saibamos com certeza como nos devemos comportar ou portar para com Deus. Esperemos com paciência até que saibamos com certeza como devemos nos portar
para com Deus. Sócrates dizendo isso. Nós precisamos esperar que Deus diga para a gente como é que a gente deve viver. Mal sabia ele que Deus já estava fazendo isso. Deus já estava preparando o seu povo, o povo de Israel, para trazer o Messias, e o Messias vai dizer como é que ele quer que a gente viva. Outras expressões ainda mais significativas. Esperemos por alguém, está aí? Esperemos por alguém, seja ele um Deus ou um homem inspirado, para instruir-nos no que concerne aos nossos deveres e para tirar as trevas dos nossos olhos. Esperemos por alguém, seja ele um Deus ou um homem inspirado, para instruir-nos. Olha, irmãos, é um grego falando, isso é treva falando, isso é gente, não é, essa gente que não é crente falando isso, reconhecendo que precisa de uma instrução especial da divindade para saber como viver neste mundo, ou como ele diz aqui, ó, para tirar as trevas, a última frase ali, para tirar as trevas dos nossos olhos, reconhecendo então que está em trevas e que precisa de uma luz. E o menino Jesus, né, o bebê luz, o menino luz, uma coisa, o coro cantou aqui um hino muito interessante que diz aí alguma coisa nesse sentido, celebrando o bebê Jesus. Então, esperemos por alguém aí, esperemos por alguém, seja ele um Deus ou um homem inspirado. Sabe quem foi que disse isso? Quem foi? Será algum ignorante ou alguém displicentemente que não quisesse se dar ao trabalho de raciocinar para descobrir com a sua própria inteligência os segredos da vida moral? Não, esses pensamentos, pasmem os leitores, foram expressos por Platão, por Platão, ele, Platão, dizendo: esperemos por alguém que venha nos dizer aonde e como nós devemos viver, alguém que possa tirar as trevas dos nossos olhos. Um dos discípulos dos gregos, revelando as mesmas preocupações espirituais, assim se expressou: façamos da probabilidade nosso barco, enquanto navegamos pela vida, até que tenhamos algum veículo mais seguro e garantido, como o seria uma comunicação divina. Vamos esperar uma orientação que seja segura, como seria, por exemplo, uma comunicação divina. Então, tudo que nós sabemos de Deus, queridos irmãos, tudo que você sabe de Deus hoje, não foi a sua mente que alcançou através de processos mentais, intelectuais, não foi. Tudo o que nós sabemos de Deus foi doação de Deus mesmo. Ele, o Senhor, escolheu revelar-se a nós. Lemos lá em Hebreus capítulo 1, aquelas palavras muito interessantes, vamos ler juntos? No passado, por meio dos profetas, Deus falou aos pais muitas vezes e de muitas maneiras. Nestes últimos dias, porém, ele nos falou pelo Filho, a quem designou herdeiro de todas as coisas e por meio de quem também fez o universo. Ele é o resplendor da sua glória e a representação exata do seu ser, sustentando todas as coisas pela palavra do seu poder, e tendo feito a purificação dos pecados, assentou-se à direita da majestade nas alturas, tornando-se superior aos anjos, a ponto de herdar um nome mais excelente do que eles. A ponto de herdar, Jesus, um nome mais excelente que o dos anjos. Eu conheço algumas pessoas que querem adorar anjos. Para elas, Hebreus 1:4, Jesus tornou-se superior aos anjos e herdou um nome que é mais excelente do que o nome dos anjos. Então, quem está adorando o anjo, quem está procurando firmar-se em palavras angelicais, está perdendo, porque Jesus é superior aos anjos. Os anjos estão em uma escala menor.
Então, mas aqui o versículo 1 diz: no passado, por meio dos profetas, Deus falou aos pais muitas vezes e de muitas maneiras. Deus escolheu se revelar a nós. Em sua soberania, queridos irmãos, Deus poderia ter tomado a decisão de não se importar conosco. Deus poderia ter tomado a decisão de não se importar conosco. Ele poderia simplesmente nos ignorar e nos deixar morrer nas trevas da ignorância espiritual. Mas Ele não fez isso. Movido por seu amor, Ele quis revelar-se a nós. Ele quis dar-se a conhecer a essas pobres criaturas que somos nós, oferecendo-nos com isso a oportunidade de vivermos ao lado dEle para sempre por meio de Cristo Jesus. Acho, queridos irmãos, incrivelmente maravilhoso que Deus tenha desejado a nossa companhia e por isso se tenha revelado a nós. Eu acho interessante, não sei se você já viu isso, já passou por essa experiência de passar por um casal, assim, uma mulher muito bonita e um homem muito feio. Já passou por essa experiência? Espero que ninguém diga: eu vi o senhor, pastor, com a sua mulher. Não. Não vale, não vale. Mas o que essa mulher é cega? O que, que ela viu nesse homem tão feio? Não é assim? As pessoas brincam assim, falando de brincadeira, é claro, né? Evidentemente que uma relação conjugal não se baseia apenas no visual, né? E, aliás, muito pouco no visual. Ai de quem baseia uma relação no visual só. Mas esse mesmo raciocínio a gente pode transportar para a presença de Deus. Nós podemos olhar para Deus e pensar assim: mas o que, que Deus viu na gente que tenha decidido revelar-se a nós? Nós, míseros pecadores, nós, carne estragada, nós, gente condenada, destinada, sentenciada ao castigo eterno, e Deus olhou para nós e disse: eu vou amar essas criaturas, e nessa decisão Ele começa então por se revelar a nós, mostrando quem Ele é. Tudo que você sabe sobre Deus foi porque Deus escolheu revelá-lo a você. Em segundo lugar, esse texto que nós temos aqui diante de nós, os gregos querendo ver Jesus, nos falam também de uma admiração espiritual. Uma admiração espiritual. Quando é que nós também podemos ver Jesus? Quando é que nós também podemos ver Jesus? E é evidente, irmãos, que nós podemos ver Jesus quando pararmos para observar os seus atos miraculosos, os seus milagres. É interessante que a palavra milagre tem um sinônimo na nossa língua: maravilha. E o João Ferreira de Almeida recorreu a essa palavra quando ele quis traduzir uma expressão que aparece várias vezes nos evangelhos: sinais e maravilhas. Então, sinais e maravilhas. Ou seja, por que maravilha? Essa palavra maravilha é interessante porque ela vem do latim, e no latim ela é escrita dessa maneira aí, ó, quer ver? Mirabile, ou mirabile, e significa literalmente algo que vale a pena ver, algo que vale a pena ver. Os gregos viram em Jesus uma maravilha, eles enxergaram Jesus e pensaram: eis aí alguém que vale a pena ver, é belo. É demasiado belo? Então é maravilha, ou seja, vale a pena ver. Por isso, daí vem as famosas sete maravilhas do mundo antigo, lembra? Aquelas pirâmides do Egito que estão até lá hoje, são as únicas, aliás, que sobreviveram, as sete maravilhas do mundo antigo, ou seja, coisas que valem a pena ser vistas, valem a pena ser vistas. O Salomão Ginsburg, nosso poeta e missionário no Brasil, ele captou esta ideia quando ele colocou no hino 7 do Cantor Cristão este verso: mas, falando do amor de Deus, mas seu amor aos homens perdidos das maravilhas é sempre a maior. Mas seu amor, o amor de Deus,
aos homens perdidos é a maior de todas as maravilhas. Irmãos, o Senhor tem feito maravilhas, ou seja, algo que vale a pena ver. O Senhor Jesus, por exemplo, tem transformado ladrões em cidadãos honrados. Ele tem transformado mentirosos em pessoas de palavra. Ele tem transformado avarentos em contribuintes generosos. Tem transformado adúlteros em pessoas de família. Ele tem transformado devassos em devotos. Ele tem transformado beberrões em profissionais respeitáveis. Tem transformado, milagre da biologia de Cristo, touros em ovelhas, touros bravios em ovelhas mansas. Tem transformado prostitutas em santas, tem transformado inimigos em irmãos. O Senhor Jesus pode fazer isso. E sabe por que Ele pode fazer isso? Quando Nicodemos foi procurar Jesus de noite, João 3, Nicodemos falou uma coisa lá para Jesus muito interessante. Ele diz assim: Rabi, sabemos que és mestre vindo de Deus, pois ninguém pode fazer estes sinais que tu fazes, estas maravilhas que tu fazes, ninguém pode fazer isso se Deus não estiver com ele. Se Deus não estiver com ele, irmãos, ele não poderia ter feito estas coisas que ele fez. Ninguém pode operar as maravilhas que Jesus operou sem a ação de Deus em sua vida. E o Senhor Jesus pode fazer isso. Além de reformar vidas, ele também pode reformatar sociedades, dando aos homens um código de moral que é a ética da vida limpa. A ética da vida limpa. Jesus pode transformar uma pessoa, Jesus pode transformar uma sociedade. Jesus pode transformar o Brasil. Eu creio nisso. E por isso, ordem e progresso só acontecerão em nossa terra quando Jesus Cristo for levado a sério em todos os corações. Você quer ver Jesus? Quer ver Jesus? Veja então o que ele já fez, os milagres que ele operou, os milagres que ele ainda está operando hoje, transformando vidas. Veja o que ele está fazendo hoje na vida de tantas pessoas. Mas em terceiro e último lugar, nós precisamos destacar neste texto a humildade para aprender que os gregos demonstraram. Humildade para aprender. Aliás, o aluno só aprende quando ele admite que precisa receber conhecimento de fora, de alguém para ele. Não é assim? Se eu me arvorar, se eu me julgar muito importante, eu já sei tudo isso, para que eu vou sentar na escola? Então eu não vou à escola mais, não vou aprender nada, vou continuar burro. Mas se eu admito, não, eu preciso aprender, eu preciso da humildade do aluno, então eu vou aprender. Então Deus vai me abençoar ensinando-me coisas. Mas os gregos mostraram aqui a humildade para o aprendizado. Um comentarista da Bíblia, chamado Barclay, ele nos diz algo interessante sobre o espírito grego. Olha o que ele diz, eu copiei aqui para você ouvir o que ele fala do espírito grego, como é que os gregos eram. Diz assim: o grego era um viajante incansável, por isso que eles são encontrados aqui em Jerusalém, né? Sentia-se atraído pelo amor à aventura e pelo desejo de descobrir coisas novas. Isso pode ser aplicado a nós hoje em relação à tecnologia, né? Já viu um velhinho, por exemplo, a mãe da Peg tem 91, né? 91 e meio, e até hoje está lá aprendendo, né? Adobe, PageMaker, essas coisas, e fica lá futucando, né? Troca os óculos, bota assim para olhar, mas está aprendendo. Eu fico admirado, uma das primeiras pessoas da família a aprender a lidar com o e-mail, isso em 1995, para ela poder se comunicar com a filha dela aqui no Brasil. Eu tenho uma sogra excelente, ó. Tem que fazer uma média de vez em quando com a minha sogra também, né? Então, a gente fica admirado com pessoas com essa idade, mas querendo aprender. E a gente vê outras pessoas dizendo: esse negócio de computador, tecnologia, olha, eu não nasci para isso, não. E nem dá uma chance para si mesmo. É uma pena.
É uma pena, tanta coisa que a tecnologia pode, né, proporcionar a gente, e a gente fica ali, né, parado no tempo, o tempo vai passando, e aí precisa do neto vir para mostrar para a gente como é que desliga o computador, ou como é que liga, né? É incrível. Então, o grego sentia-se atraído pelo amor à aventura e pelo desejo de descobrir coisas novas. Um dos antigos dizia: vocês, atenienses, jamais descansarão, nem deixarão descansar a ninguém. Vocês, gregos, dizia outro, são como os meninos, sempre jovens de espírito. Mais de 500 anos antes disso, Heródoto, pai da história, segundo os gregos, né? Heródoto viajara pelo mundo para descobrir coisas novas, escrevendo tudo que ele via. Por isso que ele escreveu o primeiro grande livro de história, né? Conforme ele mesmo começou, viajou para descobrir coisas novas. Até hoje, até o dia de hoje, perto da nascente do rio Nilo, há uma grande estátua egípcia. E nessa estátua, um antigo turista grego rabiscou o seu nome, tal como o fazem os turistas de hoje. Naquela época, irmãos, é óbvio que o grego viajava para fins comerciais, mas também foi o primeiro a viajar pelo mundo antigo pelo puro prazer da aventura do conhecimento, de descobrir coisas. Não deve nos surpreender, portanto, encontrar um grupo de turistas gregos em Jerusalém. Não deve ser surpresa para a gente, porque eles estavam em todo lugar. Entretanto, o grego era mais do que isso. No fundo, o grego buscava a verdade, por caminhos às vezes tortos, mas buscava, né? Procurava. Não era raro encontrar um grego que tivesse passado de uma filosofia a outra, de um professor a outro, de uma religião a outra, em busca da verdade. O grego era um homem cuja mente estava sempre procurando a verdade. Isso é a informação que Barclay nos dá. E a gente, lendo isso, pensa, talvez por isso é que esses gregos acabaram se tornando os fundadores da filosofia ocidental, né? Até hoje, todo mundo diz que a filosofia hoje é apenas uma nota de rodapé àquilo que os gregos pensaram na antiguidade. Toda a história de hoje, a história medieval dali para cá, tudo é nota de rodapé àquilo que os gregos fizeram no passado. Claro que é uma simplificação, mas mostra a importância daqueles primeiros pensadores. Esses gregos vão procurar Jesus, talvez por causa justamente dessa mentalidade de descobrir coisas novas, de aprender coisas novas. Eles vão dizer: tem esse Jesus aí, nós queríamos bater um papo com ele, queríamos conversar com ele. E, irmãos, esse espírito de humildade deve ser incentivado e deve ser valorizado. Eles queriam conhecer o quê? A verdade, todo grego queria, mas esses aqui foram procurar a pessoa certa. Se o grego queria conhecer a verdade, esses gregos foram procurar a pessoa certa, porque Jesus disse: eu sou o caminho e a verdade e a vida. Aliás, não conheço ninguém que vá a Cristo sem esse espírito de humildade. Veja que eu falei que esse espírito de humildade é importante para o aprendizado, para o aluno, e mais importante ainda para a salvação. Por quê? Porque se o indivíduo diz: eu não preciso de Deus, eu não preciso de Bíblia, não preciso de ninguém me ensinando, me explicando, eu sou autossuficiente, eu faço bem, eu posso e aconteço e faço, então não precisa de... Por isso Jesus disse: os sãos não precisam de médico. Mas quem precisa de médico? Os doentes. Vê se eu vou ao médico do jeito que eu estou aqui, ó, vendendo saúde, dando soco no ar, né? Dando voltas no Maracanã, eu vou ao médico? Precisava talvez, né? Não vou não. Mas o dia que eu ficar doente, pode escrever, o dia que eu fiquei doente, que eu vi o sangue saindo, meu sangue todo vertendo pelo nariz, desesperado, corri para o hospital evangélico. Aliás, ela me levou dirigindo, né? Porque precisava de um médico. O são não vai a médico. E aí, entre os homens, né? Nós, os homens, temos esse problema, né? Temos que ir lá ao urologista, mas quem é que se anima aí ao urologista? Eu estou bem, tá tudo funcionando, não preciso. E aí, um belo dia, a gente cai duro e ninguém sabe por quê, né? A gente morre porque não foi preventivamente
ao médico. Os irmãos orem por nós, os homens, tá bom? Muito bem. Cada vez que um orgulhoso tentou se aproximar de Cristo sem abandonar o seu orgulho, se deu mal. Toda vez que alguém tentou aproximar-se de Jesus sem abandonar o orgulho, não logrou êxito, não foi bem sucedido. Há uma história de um escultor dinamarquês chamado Bertel Thorvaldsen, e ele foi contratado para fazer uma estátua de Cristo, digamos aí, tipo Cristo Redentor, só que um pouco menor. E ele apanhou então um pouco de argila, muito flexível, e com ela fez um modelo, fez um Cristo. Em seguida ele deixou o estúdio, dando o tempo para a argila secar e endurecer. Mas durante a noite, uma névoa densa veio do mar, e a umidade, olha só, a umidade alterou a figura do Cristo que ele havia moldado, e alterou até o modo. Quando ele voltou no dia seguinte ao ateliê, ele pensou que a sua obra-prima estivesse completamente arruinada. As mãos que ele antes fizera mantidas no ar, como que para abençoar, agora estavam esticadas para frente de modo convidativo. A cabeça, mas o impacto maior foi na cabeça. A cabeça de Cristo fora esculpida por ele, olhando para o céu. Olhando para o céu. E agora, com essa mudança da umidade, a cabeça pendeu e agora olhava para baixo, em direção à terra, escondendo inclusive o rosto da estátua. Olhando para para a sua obra, Thorvaldsen de repente percebeu uma coisa: seria melhor que a estátua ficasse exatamente assim, para que todo aquele que quisesse contemplar o rosto de Cristo tivesse que se ajoelhar. Todo aquele que quisesse contemplar o rosto de Cristo tivesse que demonstrar humildade diante dele. Como os gregos, você também quer ver Jesus? Então não se esqueça, você precisa humilhar-se diante dele, confessando-o Senhor e Salvador da sua vida. Os gregos eram conhecidos por sua superioridade artística, por sua argúcia intelectual e pelas suas descobertas filosóficas. Homens como Sócrates, Platão e Aristóteles haviam transmitido seus ensinamentos com grande popularidade. Mas e daí? A alma grega continuava faminta. Até porque alguém definiu filosofia humoristicamente da seguinte maneira: a filosofia nada mais é do que um cego num quarto escuro procurando um gato preto que na verdade não está lá. Não vai achar nunca. Filosofia nada mais é que um cego num quarto escuro à procura de um gato preto que não está lá. Os gregos queriam ver Jesus porque a filosofia de Sócrates, de Platão, de Aristóteles, de tantos outros, não matou a fome das suas almas. Por isso eles querem ver Jesus. Sua alma também tem fome, querido amigo. Você também precisa de Jesus. Filosofia nenhuma vai matar a fome da sua alma. Você precisa da graça do Senhor Jesus. Você conhece Jesus? Você quer vê-lo? Que tal vê-lo neste Natal? Que tal, ao invés de ver apenas Papai Noel, árvore, presente, peru, comilança, que tal mudar o cenário e descobrir Jesus neste Natal? Meu desafio para você então é esse: que você aproveite essa estação maravilhosa, que é a estação do Natal, o tempo do Natal, para você conhecer Jesus Cristo. Faça como os gregos, procure ver Jesus. Vamos orar. Pai, nós queremos de todo o coração te agradecer a tua presença conosco e o pão espiritual que tu representas para as nossas almas. Nós podemos nos alimentar de ti, Senhor, quando tudo mais, todas as filosofias, todas as propostas nos deixaram ainda mais famintos.
mas ajuda-nos a nos apropriar do pão do céu. Ajuda-nos a nos aproximar daquele a quem podemos admirar e contemplar, aquele que vale a pena ver. Ó Senhor, salva vidas nesta noite, neste santuário, ou onde quer que a voz do Evangelho esteja chegando neste instante. É a nossa prece, em nome do Senhor Jesus. Amém. De pé e com alegria, cantemos o hino: no céu, na terra, que maravilhas vai operando o poder do Senhor, mas o seu amor aos homens perdidos, das maravilhas, é sempre a maior. Queridos irmãos, e nesse instante, quando você for ouvir o pós-lúdio, curva a sua cabeça e diga para o Senhor Jesus: Senhor Jesus, eu preciso de Ti, a minha vida sem a Tua presença não tem significação alguma, e eu preciso de Ti, salva-me nesta noite, ou consagra-me nesta noite, eu preciso, Senhor,
ter uma visão da tua pessoa, eu quero ver-te, eu quero ser salvo. Diga isso para Jesus enquanto você ouve esta música. Queremos expressar nessa hora a nossa alegria em ter você que nos visita aqui hoje. Então vou pedir que você que nos visita, por favor, fique de pé e nós vamos fazer fila aí pertinho para cumprimentar você. Há alguém que nos visita? Estou vendo aqui algumas pessoas que nos dão a honra da presença. Obrigado aqui um casal, Deus abençoe. Lá atrás também ali, outros irmãos, muito obrigado pela presença, Deus. Deus abençoe a sua vida, sua família, seu trabalho, sua saúde, suas finanças, é bom ter vocês aqui, Deus abençoe, muito obrigado. Obrigado aos internautas pela participação no culto desta noite. Muito bem, vamos encerrar então o nosso culto. Nós vamos orar nesta hora, depois da oração nós cantaremos tudo, Noite de Paz, Noite de Amor. Queremos convidar os visitantes e os membros da igreja, todos nós, para quarta-feira, dia de Natal, né? Já passou, já se lambuzou de chocolate, já passou, então já está pronto. À noite, venha louvar a Deus conosco, cantando pela última vez esses belíssimos hinos de Natal que a ocasião enseja. Vou convidar aqui à frente nosso irmão Algedir Marques Martins, do Rio, para nos fazer uma oração de despedida. Você tem algum pedido a fazer ou alguma gratidão a expressar? Pode levantar-se agora e vir até aqui à frente, nós queremos então orar com você. Irmão Algedir vai orar e vai juntar esses pedidos e as suas gratidões. Quer vir? Vem agora. Então nós temos alguns irmãos vindo, exatamente, ou para agradecer ou para pedir, não importa, né? Nós estamos aqui diante do Senhor nesta hora. Vamos ficar de pé e vamos ter esta palavra final de oração. Depois cantaremos Noite de Paz, Noite de Amor, ainda de pé como nós estamos. Senhor Deus, somos gratos pela graça que Tu nos concede de estarmos aqui presentes, Senhor. Agradecemos, Senhor Deus, por essas manifestações todas que tivemos durante esse culto, Senhor. Agradecemos, Senhor Deus, pela paz que sabemos que vem de Ti. Agradecemos, Senhor Deus, pela Tua providência em tudo que nós necessitamos, Senhor Deus. Agradecemos, Senhor Deus, porque Tu estás com cada doente, com cada paciente que tem sido nomeado aqui, Senhor Deus. Nós sabemos que essas pessoas precisam, Senhor Deus, da Tua graça. E sabemos, Senhor Deus, que Tu não nos deixas faltar nunca a Tua presença, o Teu amor, o Teu consolo, Senhor. Senhor Deus, pedimos que Tu sejas com cada um aqui presente, com cada família aqui representada. Que esse final de ano seja, Senhor, para nós cada vez mais de consagração, de consideração das Tuas verdades e de podermos pôr em prática, Senhor Deus, a Tua graça em nossas vidas seja vista por todos em torno de nós e cada um de nós seja um holofote iluminando, Senhor Deus, a Tua verdade e o Teu amor. Agradecemos, Senhor, pelo dia de hoje e em nome de Jesus. Amém.
todos uma abençoada semana. Amém. Thank you.